Bom dia, meu irmão, minha irmã. Que alegria iniciarmos mais uma semana, sempre contando com a graça de Deus. Nós celebramos hoje a segunda-feira da 22ª semana do tempo comum. Quero saudá-lo desejando que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Ouçamos a palavra de Deus proclamada hoje pela Igreja. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, veio Jesus à cidade de Nazaré, onde se tinha criado. Conforme seu costume, entrou na sinagoga no sábado e levantou-se para fazer a leitura. Deram-lhe o livro do profeta Isaías. Abrindo o livro, Jesus achou a passagem em que está escrito: O Espírito do Senhor está sobre mim, porque Ele me consagrou com a unção para anunciar a boa nova aos pobres. Enviou-me para proclamar a libertação aos cativos e aos cegos a recuperação da vista, para libertar os oprimidos e proclamar um ano da graça do Senhor. Depois fechou o livro, entregou-o ao ajudante e sentou-se. Todos os que estavam na sinagoga tinham os olhos fixos nele. Então começou a dizer-lhes: Hoje se cumpriu esta passagem da Escritura que acabastes de ouvir. Todos davam testemunho a seu respeito, admirados com as palavras cheias de encanto que saíam de sua boca, e diziam: Não é este o filho de José? Jesus, porém, disse: Sem dúvida, vós me repetireis o provérbio: Médico, cura-te a ti mesmo. Faze também aqui em tua terra tudo o que ouvimos dizer que fizeste em Cafarnaum. E acrescentou: Em verdade, eu vos digo que nenhum profeta é bem recebido em sua pátria. De fato, eu vos digo, no tempo do profeta Elias, quando não choveu durante 3 anos e 6 meses, e houve grande fome em toda a região, havia muitas viúvas em Israel. No entanto, a nenhuma delas foi enviado Elias, senão a uma viúva que vivia em Sarepta, na Sidônia. E no tempo do profeta Eliseu, havia muitos leprosos em Israel. Contudo, nenhum deles foi curado, mas sim Naamã, o sírio. Quando ouviram estas palavras de Jesus, todos na sinagoga ficaram furiosos, levantaram-se e o expulsaram da cidade. Levaram-no ao alto do monte sobre o qual a cidade estava construída, com a intenção de lançá-lo no precipício. Jesus, porém, passando pelo meio deles, continuou o seu caminho. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Meu irmão, minha irmã, reportando-se à profecia de Isaías, Jesus nos dá consciência de que veio ao mundo e foi consagrado para anunciar a boa notícia aos pobres e proclamar a libertação de todos que estão presos, cegos, oprimidos pelas correntes do pecado. Foi na sinagoga da sua cidade de Nazaré que Jesus anunciou ao mundo a missão que o Pai lhe dera com a unção do Espírito Santo. Hoje também se cumprem as Escrituras, quando, pelo poder do Espírito Santo, Jesus age em nós e nos liberta das cadeias
em que nós vivemos envolvidos por causa do pecado. É pela palavra de Deus que temos acesso a toda a revelação de Jesus para nós. E é também a palavra que nos capacita a revelar ao mundo que a nossa missão é a mesma missão de Jesus: anunciar a boa nova aos pobres, proclamar a libertação aos presos e aos cegos, libertar os oprimidos e proclamar a graça e a misericórdia do Pai a todos os que nós encontramos em nosso caminho. Todos nós que somos batizados em Cristo temos também esta belíssima vocação. Pela palavra que anunciamos, pela oração que fazemos ou pelo nosso testemunho de todas essas coisas que acontecem em nossa vida em relação àqueles a quem nós nos dirigimos. Naquele tempo, o povo de Nazaré não acreditou em Jesus porque ele era de casa. Mesmo assim, ele não desistia de realizar os seus milagres. É difícil para nós também anunciar Jesus na nossa casa ou evangelizar as pessoas no lugar onde todos nos conhecem. Nem sempre somos acolhidos e admirados porque seguimos os ensinamentos de Deus. Mas isso não deve ser razão para que nós desistamos da nossa missão. É preciso fazer como Jesus, seguir em frente para fazer acontecer a palavra de Deus que deve ser revelada a todas as pessoas. Eu deixo aqui minha gratidão de sempre pela sua atenção e a bênção de Deus. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.